Olá, queridos pós-graduandos. Sou a professora Nice. E eu, a professora Rosângela. É uma alegria para nós estarmos interagindo com vocês, estimados estudantes. Apresentaremos nosso vídeo em três blocos. No primeiro, conversaremos sobre a diferença entre língua e linguagem, abordando a concepção de linguagem que rege as diretrizes nacionais, no caso os PCNs e o pró-letramento, na qual sustentamos nossa prática docente. Depois, faremos uma retomada rápida sobre alfabetização e letramento, visto que não é possível falarmos em letramento sem considerar a alfabetização. No segundo bloco, falaremos sobre as múltiplas linguagens que nos rodeiam e que originam também múltiplos letramentos. A partir da nossa concepção de linguagem, apresentaremos algumas possibilidades de letramentos na escola. Para finalizar nosso vídeo, conheceremos um pouco do trabalho da professora Vânia e de sua turma de primeiro ano. Antes de mais nada, precisamos compreender que a língua é um conjunto de sinais, grafemas, sons e gestos, e de leis combinatórias, por meio da qual as pessoas de uma comunidade se comunicam e interagem. A língua pertence a todos os membros de uma comunidade, por isso faz parte do patrimônio sociocultural de cada coletividade. A linguagem é um processo comunicativo pelo qual as pessoas interagem entre si. Pode ser verbal, falada ou escrita, e não verbal, como a música, a dança, a fotografia, por exemplo. Há ainda as linguagens mistas, como as histórias em quadrinhos, o cinema, o teatro e os programas de TV, que podem reunir diferentes linguagens, como o desenho, a palavra, o figurino, a música, o cenário, etc. Com o surgimento da era tecnológica, aparece também a linguagem digital, que permite armazenar e transmitir informações em meios eletrônicos. No mundo em que vivemos, há muitas linguagens, e cada uma delas tem suas próprias características de acordo com o contexto da qual faz parte. Quando falamos em língua, temos, por exemplo, nossa língua materna, que é a portuguesa, as línguas estrangeiras, japonesa, inglesa, alemã, italiana e assim por diante. Também temos o Braille, a linguagem de sinais. Agora, ouça a música Língua em Linguarada, de Nana Toledo, e reconheça os diferentes sentidos da palavra língua através da linguagem musical. Mostre sua língua. Mostre sua língua, mexa sua língua, mexa sua língua, perceba sua cor, sinta seu sabor. Respeite a língua, graças a ela você fala, blá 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 blá, e faça lê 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 lê, e faça lá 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 lá. Estrangeira, oh yeah. A língua não tem osso, não. Tá com a língua enrolada.
faça lelelele e faça tra. Sua língua no céu da boca, não deixa ela fim tão louca. O lugar dela é junto das estrelas no céu da boca. E faça lelelele e faça tra. Já para exemplificar as linguagens, podemos citar a verbal, que faz uso de palavras ditas ou escritas, a não verbal, que faz uso de desenhos, gestos, imagens, símbolos, linguagem mista, que utiliza palavras e outros sinais, ou seja, é simultaneamente verbal e não verbal, banda de desenhada, cartaz de publicidade, etc. Quando pensamos em língua, nos vem em mente o processo de alfabetização, que é o estudo dos códigos e convenções. A linguagem, por ser um conceito mais amplo e que tem uma relação intrínseca com o contexto, nos remete ao letramento. Veja o vídeo que segue. William Roberto Cereja faz uma reflexão em torno do que a escola brasileira tem feito com a alfabetização e o letramento. É preciso lembrar que, né, que a escola brasileira, durante muitos anos, conviveu com uma polêmica entre duas concepções de alfabetização. De um lado, havia uma posição de alguns professores, de alguns educadores, que defendiam uma forma de alfabetizar por meio dos métodos que chamamos de fônico e silábico. E de outro lado, sobretudo durante a vigência do construtivismo, havia aqueles professores que criticavam essa posição e defendiam um método que foi chamado de global. Esse método global partia do maior para o menor. Então, partia do texto para o parágrafo, para a palavra, e segmentando para níveis menores, como a letra e a correspondência, o fonema. De modo que as escolas se dividiam entre essas duas posições e não se misturavam, ou se alfabetizava de uma forma ou de outra. Na verdade, o que se percebe hoje, depois de muitos estudos e tantos anos de alfabetização e de sucessos e de insucessos, é que os dois métodos têm aspectos positivos e aspectos negativos. Quando a escola focava apenas a questão da apropriação do sistema alfabético de escrita da língua portuguesa, deixando de lado os textos e toda a cultura na qual a criança estava inserida, havia um prejuízo. Então, era o caso daquelas frases, por exemplo, de Vovô viu a uva e tantas outras de textos artificiais, de textos que não diziam respeito a uma realidade social, a uma prática social de leitura e de escrita. E, por outro lado, naquelas escolas em que predominava um gosto e uma tendência para o texto e para o contexto, quase não havia, por sua vez, um trabalho sistematizado que focasse as regularidades da língua, as questões ortográficas, notacionais e, sobretudo, as questões próprias da alfabetização, ou seja, a relação entre os grafemas e os fonemas, letra e som. O que as posições mais modernas sobre esse assunto vem definindo, vem colocando para professores, educadores, em modo geral, é que é possível perfeitamente buscar um meio termo. Ou seja, a criança, mesmo antes de entrar na escola, ela já faz parte de uma cultura, ela está inserida numa cultura.
e uma cultura que é basicamente letrada. Em sua casa, por exemplo, ela vê a mãe escrevendo um bilhete para o pai, ela vê no refrigerante uma marca, ela vê letras dessa marca do refrigerante, ela vê no letreiro do ônibus algumas letras que ela reconhece, né, o número, eventualmente, do ônibus que leva até o seu bairro. Ela percebe um número, né? Então, ela já tem um contato com uma cultura letrada. E quando ela entra na escola e tem contato com um conjunto de gêneros textuais, como as cantigas, as parlendas, os trava-línguas, os contos maravilhosos, as fábulas, os poemas, as quadrinhas, esse trabalho de letramento continua. Ora, por que então a escola vem separando o processo de alfabetização do processo de letramento? Ou seja, não seria possível fazer um trabalho de alfabetização, um trabalho de reflexão sobre o sistema de escrita da língua, partindo dos textos que servem também para o letramento? Esta é a posição dos documentos oficiais do MEC, tanto dos PCN quanto do Proletramento, que é, aliás, um documento no qual nós nos apoiamos muito para escrever Português Linguagens. Ouvindo o autor de material didático, William Cereja, fica claro que a alfabetização e o letramento são processos indissociáveis. É fundamental que se diga que o trabalho do professor deve estar ancorado numa concepção de linguagem que contempla a leitura, a fala, a escuta e a escrita em suas práticas sociais. A concepção de linguagem adotada por nós no caderno de estudos é a mesma das diretrizes nacionais, baseada em Bakhtin, que a considera como forma de interação. Há uma valorização da discursividade, dos gêneros orais e escritos, bem como do contexto social.